Um dos heróis mais consagrados das HQs, Homem-Aranha já ganhou diversas versões na Marvel Comics, seja através das realidades alternativas ou até mesmo nas próprias continuidades principais da Casa das Ideias. Através dos anos, o Aranha-Verso cresceu de uma maneira muito bizarra. E é por isso que hoje eu separei uma lista de 10 versões mais bizarras do Homem-Aranha. Então, vem comigo que você vai se surpreender. E aí galera, aqui quem fala é o Pablo. E bom galera, antes de continuar o vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui no canal se você não for inscrito, beleza? E também não esqueça de deixar o seu joinha já aqui no começo do vídeo, que daí vai estar me ajudando demais. E também já ative as notificações para você ficar informado de tudo que acontece aqui no meu canal, beleza? Porque agora só vai sair conteúdo novo, gente. Conteúdo top demais. Então você não pode perder. Então já se inscreve agora para você não perder mais nada aqui do canal, beleza? Então, sem mais enrolações, e vamos aí com o vídeo. 10. Cavaleiro Aranha. E galera, em meio à trama, conhecemos uma realidade que era composta pelas fusões dos principais heróis da editora, dentre os quais o Cavaleiro Aranha. E galera, como a editora Marvel estava focada na área de fusão, o amigão da vizinhança, ele acabou tendo uma fusão com o Cavaleiro da Lua. E essa versão, ela é conhecida por ter uma origem parecida com a do Batman. Legal! Bem louco! No entanto, os seus poderes foram adquiridos graças a uma picada de uma aranha mística. 9. Porco Aranha. E, embora seja amado pelos fãs, ainda mais depois de sua aparição em Homem-Aranha no Aranha-Verso, o Porco-Aranha é um dos personagens mais bizarros da Marvel. Ele vem de um universo habitado por animais, que se chama Antropomórficos. 8. Homem-Aranhas. Por falar em versões animalescas bizarras do amigão da vizinhança, há um personagem bem curioso que apareceu poucas vezes, mas deixou uma impressão duradoura para os fãs do Homem-Aranha, especialmente os fãs com aracnofobia. E com certeza estou falando do Homem-Aranhas. E para quem não sabe, o personagem ele vem da Terra de 11.580 e é, na realidade, um amontoado de aranhas que possuem uma mentalidade coletiva e que acreditam ser unidas. Uma encarnação de Peter Parker. E com certeza não é nada mais apavorante que um grande bolo de aranhas reunidas andando por aí, né? 7. Aranha Humana. Aranha Humana é uma versão alternativa do personagem que é resultado de vários experimentos de Peter Parker que fez para se curar de seus poderes. Certa vez, o herói chegou a ficar com essa aparência na Terra 616, o universo principal da Marvel, mas logo voltou ao normal. No entanto, as versões de outras realidades que não tiveram tanta sorte e que precisaram conviver com a falha. 6. Lançador de Teia. Um dos personagens mais bizarros criado pela Marvel, o Lançador de Teia não vem de um futuro alternativo de uma realidade distópica. Em vez disso, ele é da Terra 616, do planeta E-Urt, um mundo fantástico inspirado na lenda do Rei Arthur. Esse personagem ele é conhecido por encontrar a Viúva da Teia, uma versão alternativa da Madame Teia, que lhe garante poderes com a condição de que ele não os usaria para ganhos pessoais. 5. Homem-Aranha Zumbi. Quem conhece o universo de zumbis Marvel sabe que não faltam nojeiras e coisas absurdas envolvendo os maiores heróis da Casa das Ideias. Nem mesmo o Homem-Aranha conseguiu se safar de ser infectado pelo vírus zumbi, o que resultou em uma versão poderosa e perigosa do herói. Ao tentar salvar uma pessoa de ser devorada por uma multidão de zumbis,
Peter Parker fracassa e acaba sendo contaminado. Ao retornar para sua casa, ele encontra Tia May e Mary Jane Watson sucumbindo aos ferimentos. E ele se torna um zumbi e devora as duas. 4. O Aranha. Marvel 1602 é uma das histórias mais criativas e geniais da Marvel, saída diretamente da mente engenhosa de Neil Gaiman. Na trama, temos Peter Parker, um leal assistente para o cavaleiro Sir Nicholas Fury. Apesar de não aparentar, ele tem uma identidade secreta. E nesse universo, após ser picado por uma aranha mística, ele acaba se transformando no Aranha. E ele se apaixona por Virginia Dare, uma figura histórica real, a primeira criança da Inglaterra a nascer no Novo Mundo. Infelizmente, Virginia morre pelas mãos do Duende Verde. 3. Homem-Aranha 2211. Um viajante temporal, vindo do ano de 2211, Max Bourne é o Homem-Aranha de sua realidade, um entre diversos amigões da vizinhança, que vem de futuros alternativos e distópicos. Ele faz parte de uma espécie de polícia temporal, que tenta impedir distúrbios no espaço-tempo. Um grande fã do Homem-Aranha original, Max criou um traje inspirado pelo do herói, mas com uma armadura super resistente e braços mecânicos como o do Dr. Octopus. O curioso é que a maior inimiga de Max é a Duende Macabra de 2211, a sua própria filha. 2. Senhora Aranha. Por mais que Peter Parker tenha diversas versões diferentes nas muitas realidades do universo Marvel, é importante pensar que outras pessoas já adotaram o manto do Homem-Aranha, como é o caso de May Parker, que acaba se tornando a Senhora Aranha. A personagem foi criada nas revistas da linha What If e veio de uma realidade onde a Tia May foi até a excursão escolar onde estava seu sobrinho para entregar a ele o lanche que ele tinha esquecido em casa. E lá ela foi picada pela aranha radioativa e acabou se tornando uma heroína muito divertida. 1. Supai da Man. Por fora, o Homem-Aranha japonês pode até parecer uma versão bem fiel do Peter Parker que conhecemos nas HQs. Porém, não se deixe enganar pelo traje. Na clássica série O Herói de Alter Ego de Takuya Yamashiro. E então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês tiverem gostado, comentem aí o que vocês acharam, beleza? E também não esqueçam de deixar o seu joinha, que vai estar me ajudando demais. E vai estar... E também, se você não for inscrito no meu canal, já se inscreve logo agora, para você não perder mais nada. E também já ative as notificações para você ficar informado de tudo que acontece aqui, beleza? Porque daí, quando sair vídeo novo, você sempre será o primeiro a ser notificado. Então foi esse o vídeo, a gente se vê na próxima e fui!